Aqui era, tem uma construção já preparada para receber a cobertura, então o pessoal colocando as calhas já. E o resto, tudo pronto. Aqui nós temos as telhas preparadas para ser erguida. Essa telha é o seguinte, essa telha aqui ela é, é translúcida, mas não é translúcida comum não, ela é da grossura já da sanduíche, é fixada com uma chapinha por cima. A translúcida comum, como ela é fina, teria que colocar um suporte de metalon por baixo dela para dar altura do outro. Essa aqui é só translúcida. Só translúcida, é fixada com a chapa por baixo, para prender as duas, para ficar travada, e outra chapinha por cima. Só isso aí. É então. Mostrando para você a telha sanduíche, telha forro, tipo Isoeste, Ananda e outras. E agora a combinação com o termopainel da Polysolution. Observe que você terá redução de calor com a telha sanduíche e redução de calor com a telha termopainel da Polysolution. Então, ou seja, agora você terá um telhado totalmente termoacústico e iluminado, com iluminação natural. Então, tá aí. Tá feito aí a demonstração para que você possa entender melhor esta aplicação.